Em uma certa região do Pacífico Norte, vemos um mar de lixo em um triste cenário de poluição ambiental. Um grupo de pesquisa, liderados por Sofia e seu marido Chris, está no local fazendo uma matéria sobre o imenso local poluído conhecido como Continente de Plástico. De repente, Jade com Juan chega avisando a Sofia sobre ter conseguido um sinal do tubarão que eles vêm monitorando há meses, que estava se aproximando. Eles então correm, colocam os trajes de mergulho e pulam na água enquanto Sofia e Jade monitoram na sala de controle. Os quatro homens se aproximam de algo preso no lixo e logo percebem se tratar de um filhote de baleia cachalote. Chris se aproxima sozinho para verificar e vê uma enorme mordida no animal. Quando de repente um tubarão passa por ele rapidamente, o assustando. Logo em seguida surgem vários outros tubarões e começam a rodear o corpo da baleia. Sofia informa que notou ter somente tubarões fêmeas ali. Chris percebe um certo nervosismo nos animais e fala para executarem o protocolo de segurança para se afastarem. É nesse momento que Jade informa que o sinal do tubarão que eles monitoram há alguns meses está chegando ali perto também. Quando o tubarão fêmea que eles denominaram de Lilith chega, eles ficam sem entender e chocados ao verem seu enorme tamanho. Tendo agora 7 metros de comprimento, sendo que há 3 meses ela tinha somente 2 metros e meio. Chris decide que devem sair dali para evitarem mais riscos, porém Sofia diz que eles precisam de uma amostra e relutante Chris aceita. Ele se aproxima do enorme tubarão e o espeta para retirar a tal amostra que precisam. O tubarão então se afasta rápida e violentamente, assustando a todos. Porém o pior para eles ainda está por vir. O tubarão começa a rodear os homens rapidamente e de repente ataca. Seus gritos são ouvidos por Sofia e Jade, que não podem fazer nada a não ser perguntar o que está acontecendo. Sofia então decide fazer algo e corre para a proa do barco, percebendo o sangue manchar a água. Ela pega um lança-arpão e mergulha na água para tentar ajudar seus companheiros de equipe. Logo ela toma um grande susto ao ver o braço de seu marido em sua frente. Por estar sem equipamento de mergulho, ela toma ar e mergulha novamente, não querendo desistir e já em lágrimas olha ao redor. Quando logo vê Lilith se aproximar lentamente, o animal a rodeia um pouco e Sofia, vendo que seria atacada, atira no tubarão quando o mesmo parte para cima. No entanto, o bicho se enrosca numa rede de pesca e prende Sofia na perna, arrastando também para o fundo violentamente. Com a súbita mudança de pressão devido à alta velocidade do animal arrastando mais e mais Sofia para o fundo, os tímpanos dela começam a estourar e ela grita de dor. Ela então decide reagir e rapidamente começa a cortar a rede que a prendia ao tubarão. Por um milagre ela consegue, e já sangrando pela boca também, chega à superfície e emerge em meio à multidão de lixo. 3 anos depois, à beira do rio Sena, em Paris, dois jovens aleatórios estão pescando objetos com seu imã, quando de repente pegam algo que os deixam assustados, pois se trata de uma bomba. Instantes depois, vemos o esquadrão antibombas da cidade chegar, pois os jovens os chamaram para entregar o objeto. O policial Adil está dando uma entrevista à imprensa sobre o achado, afirmando que é normal encontrar aquilo por ali e que os garotos fizeram certo em rapidamente chamá-los. Logo eles são chamados de volta à base para uma reunião. Enquanto isso, em um centro de amostras marítimas, um grupo de estudantes está ouvindo uma palestra dada por Sofia. Quando um dos alunos maldosamente pergunta se era verdade que o grupo liderado por Sofia tinha sido mortos por um tubarão. Isso a desestabiliza emocionalmente e enquanto a vemos indo embora do local, uma jovem chamada Mika, que estava também ouvindo a palestra, a para e diz conhecer e admirar o trabalho dela. Embora Sofia a ignore no começo, ela fala algo que chama sua atenção, que é a Tag 7, o nome técnico que davam ao tubarão Lilith. A jovem diz saber onde ela está e então as duas seguem para a ONG particular dela com seus amigos. No local, Sofia conhece Ben, uma jovem hacker que monitora as tags dos tubarões. Mika pede para que ela mostrasse a Tag 7 para Sofia, e veem que ela percorreu um longo trecho e estranhamente havia chegado no rio Sena em Paris. Sofia diz que isso não é possível, pois ela não sobreviveria em águas doces. Mas Ben fala que existem raças de tubarões que sobrevivem em água doce, e Mika completa dizendo que por conta da grande poluição do seu ambiente natural, ela deve ter se perdido tentando encontrar um novo lugar para sobreviver. Mika então fala que eles precisam fazer algo para tirá-la de lá, pois não sabem se o tubarão poderá morrer ficando ali. Ela convida Sofia, afirmando saber como se comunicar com ela e a convida para mergulhar com elas para provar. Sofia, indignada com tal estúpida ideia, tenta ir embora, mas Mika lhe fala que na noite passada, um motorista sofreu um acidente caindo no rio com seu carro, mas o seu corpo não foi encontrado. Sofia mesmo assim decide sair dali. Já em casa, ela pensa um pouco e pega seu notebook para ver alguns arquivos antigos, um vídeo de sua equipe antes da tragédia. Após chorar vendo aquelas lembranças felizes com seus colegas e esposo, agora já falecidos, Sofia decide ver novamente a localização do tubarão que eles tanto acompanharam e que ela havia desistido. Ela então confirma que realmente o tubarão está agora no rio Sena, em Paris.
Ainda aquela noite, Mika com Ben navegam pelo rio Senna e param debaixo de uma ponte para mergulhar. Mika pula na água e começa a procurar pelo tubarão. Ela vê o carro do acidente que falou para Sofia mais cedo, e nota que na porta do carro há vários buracos tendo um formato inusitado, parecendo com uma grande mordida de tubarão. Ben lá em cima nota que a polícia está chegando e então começa a puxar a corda que está amarrada em Mika para sinalizar que precisam sair. No entanto, ela tem a estúpida ideia de soltar a corda para continuar ali. É nesse momento que ela se assusta com algo passando muito rápido ao seu redor. Ela resolve sair e é pega pela polícia que a leva dali em seguida enquanto Ben foge. Sofia nesse momento chega e vê ao longe o que aconteceu. Enquanto Mika vai sendo levada para a sede da polícia, os oficiais param numa parte às margens do rio e entregam alguns agasalhos para dois sem-tetos que moravam ali e depois continuam. Enquanto isso, Sofia com seu notebook vai seguindo e rastreando o tubarão. Ela chega ao mesmo lugar onde os policiais estavam antes com o sem-teto, e somente vê o cachorro latindo para a água e nenhum dos homens mais à vista. Seu sinalizador alerta que o tubarão está ali perto, mas está se afastando. Logo vemos mais adiante a barbatana do animal se afastar. Entendemos aqui que os dois homens, de alguma maneira, foram pegos pelo tubarão. O dia amanhece e vemos que Mika passou a noite na delegacia. A Jill chega e a interroga o porquê ela estava mergulhando no rio, questionando se era por causa do carro. Ela fala que tem um tubarão no rio, mas a Jill não acredita e tenta fazer com que ela diga a verdade. Quando de repente uma oficial chega falando haver uma emergência. Sofia continua seu rastreio para encontrar o tubarão e chega num ponto onde há um pai e sua filha que brinca jogando pedrinhas no rio. Sofia com seu rastreador percebendo que o tubarão está ali perto, grita para que a menina saia de perto da água. Seu telefone toca e enquanto atende podemos ver ao fundo a barbatana do animal. Instantes depois vemos Sofia sendo guiada por um oficial de polícia até onde estava Mika com a Jill. Mika fala que foi ela quem pediu para chamá-la, então a Jill a leva para mostrar algo. Sofia vê os restos de um corpo humano, um dos sem-teto da noite passada, e afirma que aquilo foi causado por um tubarão. A Jill leva Sofia e Mika para o gabinete da comandante, e a mesma não quer acreditar que aquilo naquele homem foi feito por um tubarão. Sofia afirma que é, pois estão rastreando o animal faz um tempo. Sendo assim, a comandante ordena que verifiquem mergulhando se de fato estão lidando com tal animal. A Jill se prepara com sua equipe para fazerem o mergulho e mesmo com Sofia advertindo para não fazerem assim, pois ela tinha o rastreador e poderiam localizá-lo da margem. A Jill e sua equipe não dão ouvidos. Depois de uma certa insistência, Sofia consegue ir com eles no barco para usar seu rastreador. Jade vai acompanhando da margem enquanto o barco se dirige rapidamente para o ponto específico. Eles chegam ao ponto rastreado e a Jill prepara sua equipe para o mergulho. Sofia nota que o tubarão está parado ali a alguns metros e comenta que por conta da profundidade do rio, que não passa de 5 metros e 70, eles deveriam estar vendo o animal. A Jill então fala que é porque talvez não exista nenhum tubarão ali, novamente mostrando não acreditar em tal coisa. Confiantes, a equipe então mergulha na água. A equipe mais à frente se assusta com um grande peixe morto, com seu lado parcialmente devorado e o ambiente começa a ficar tenso. Enquanto a equipe ainda está explorando o local para encontrar o tubarão, Mika dá mais uma demonstração de estupidez. Ela pede para Ben que apagasse o sinal do rastreador do tubarão, pois acredita que os agentes irão matá-lo. Relutante, Ben acaba fazendo isso e o sinal do tubarão faminto some. O tubarão fica rodeando a equipe, mas não ataca. Então, com medo do que pode acontecer, Sofia pede para que puxem a corda e traga os oficiais novamente para o barco. Felizmente, ninguém se feriu, mas os oficiais afirmam terem sentido que havia alguma coisa grande lá embaixo. A Jill verifica na gravação feita pelo sonar e percebe que de fato havia algo lá embaixo e que era um tubarão enorme. Ele suspeita de Sofia, acusando de ela ter colocado a equipe dele em perigo, acreditando que ela de alguma forma fez o sinal do animal sumir. Sofia fica chateada com isso e sai do barco com o nariz sangrando. E ao sair, vê Mika ali perto os olhando, mas logo sai correndo. Achando essa atitude estranha, Sofia corre e a segue até sua sede. Sofia dá uma bronca em Mika por ter feito tal coisa, mas Mika se exalta e diz a Sofia que a culpa por a equipe dela ter morrido é dela mesma. Sofia novamente fica mexida com memórias do passado e fala para Mika ficar fora daquilo. Na delegacia, a Jill tenta convencer a comandante a fecharem a eclusas e interditarem a navegação para poderem capturar o tubarão. Mas a comandante se recusa a fazer isso, pois faltava somente poucos dias para o triatlo, um importante esporte de natação local. Falando do peso de terem convidado jornalistas do mundo inteiro para cobrirem as Olimpíadas no Rio Sena. Ela então fala que irão dobrar o efetivo e colocar uma equipe de vigilância. Naquele mesmo dia, Mika faz uma transmissão ao vivo por sua rede social falando sobre o fato do tubarão estar no Rio Sena e de que eles precisam salvá-lo. Ela relembra a questão da má influência humana no mundo animal e que precisam mudar o mundo nessa questão.
Nesse momento, a Jill encontra Sofia e lhe pede desculpas por ter sido tão rude com ela antes, e a convida para falarem com a prefeita da cidade sobre o que devem fazer para proteger as pessoas das Olimpíadas. Uma vez no gabinete da prefeita, eles tentam convencê-la de cancelarem as competições no Senna devido ao tubarão, mas a mulher se nega. Ela afirma que foi gasto muito dinheiro para garantir esse evento e manda que eles deem um jeito de se livrarem do animal. Sofia com a Jill e a comandante então se preparam para capturar o tubarão. Sofia fala que como perderam o rastreador dele, terão que atraí-lo para algum lugar. Ela dá a ideia de atrair o bicho para entre a ponte de Sully e a ponte da Austerlitz. E uma vez que conseguirem sedar o tubarão, o levarão num tanque até a eclusa do Porto Arsenal para que o Instituto Oceanográfico tome conta do resto. Com o plano traçado, todos começam a entrar em ação o mais rápido possível. Enquanto mostra o procedimento de sedação de tubarão para a Jill, Ben chega chamando por Sofia. Ben revela que o tubarão Lilith está no momento nadando por entre as antigas catacumbas abaixo da cidade. Ela fala que está ali sem Mika saber, pois acha que Mika está ficando louca, querendo guiar o tubarão usando um sonar até o mar. Ben fala que sabe onde o tubarão está porque deu um jeito de reativar a tag localizadora dela. Ela mostra para Sofia como fez isso e eles confirmam que o animal de fato está onde ela disse. Ben revela mais e fala que Mika já está lá com vários outros ativistas que a seguem. Já está anoitecendo quando Sofia e a Jill se dirigem para o local com uma equipe policial. A equipe chega à entrada das antigas catacumbas e entram por um acesso danificado, pelo qual Mika e os demais entraram também. Nesse momento, Mika com os demais estão se preparando para fazerem algo. Ben também está lá e tenta fazer sua amiga desistir de tal ideia, mas Mika está decidida do que quer fazer. Elas então lançam um sonar na água para fazer a varredura da área, em seguida Mika entra na água. A Jill com Sofia e os demais localizam o local onde os ativistas estão e a Jill, depois de pedir reforços pelo rádio, delega o que cada um da equipe irá fazer para retirar todos dali sem causar tumulto. Enquanto a Jill fala para todos irem saindo dali acompanhando seus policiais, Sofia pede para Mika largar o sonar e sair da água imediatamente. Mas antes que ela possa fazer qualquer coisa, o tubarão chega e nada ao redor de Mika lentamente. É aí que todos se surpreendem quando vem uma segunda barbatana, porém menor. Então todos deduzem ser o filhote de Lilith, que num momento parece inofensivo e chega perto de Mika, que até o toca. Mika afirma que eles precisam da ajuda dela e diz que são inofensivos. E apesar dos insistentes pedidos de Sofia para que Mika saísse da água, a garota não sai. É nesse momento que os dois tubarões se agitam e nadam rapidamente para baixo. Sofia grita para Mika sair, dizendo que o tubarão vai atacar, mas a garota tola ainda permanece. A Jill, num momento tenso, pula na água para tentar tirar a demente dali, mas a mesma se afasta e nesse instante é abocanhada pelo grande tubarão que a devora junto com seu filhote. Todos entram em pânico e começam a sair desesperadamente do local e nisso alguns caem na água. Alguns perdem parte de seus membros e outros continuam a correr atropeladamente. Nesse caos, Ben acaba caindo e levando uma joelhada na cabeça que a faz desmaiar e consequentemente se afogar. Quando um dos policiais é pego, a Jill tenta acertar o animal com sua arma, mas sem sucesso e seu amigo é arrastado. O policial até consegue emergir de volta, mesmo com um dos braços arrancado, e tenta segurar na mão de seus colegas, mas logo novamente é abocanhado e dessa vez morto. Vários conseguem sair vivos e já no hospital, vendo a terrível cena de tantas pessoas feridas, Sofia relembra momentos sombrios do passado. A Jill tenta confortá-la pelo sentimento de culpa que ela estava tendo quando de repente um oficial chega pedindo que eles a acompanhasse. Eles voltam até o local do incidente e veem que o tubarão filhote agora estava morto na água. Já em um laboratório, Sofia analisa o corpo do animal e fala sobre ele ter se adaptado à água doce. Quando questionada sobre o que o animal estaria fazendo em Paris, Sofia diz que eles devem estar usando as catacumbas da cidade como um local seguro para procriar, se alimentar sossegados no rio Sena e depois voltar para o mar. Completa dizendo que Paris é uma das poucas cidades a oferecer esse ecossistema. Sofia suspeita de algo e ao abrir a barriga do animal com um bisturi, fica chocada ao descobrir que estava prenha, pois ela afirma que o tubarão, com base em sua dentição, tem somente pouco mais de 2 meses, achando isso inacreditável. Ela explica que o animal se reproduz por partenogênesis, ou seja, que não precisa do macho para procriar. Sofia acredita que estava enganada sobre a raça de Lilith e diz que ela é de uma espécie totalmente nova, e afirma que se não eliminarem elas, vão continuar a se reproduzir e colonizar os oceanos ao infinito. No gabinete da prefeita, eles falam sobre o ocorrido. A prefeita fala que eles estão a menos de 24 horas da competição do triatlo e que não sabe o que dizer ao noticiário. Sofia se exalta com a indiferença da autoridade máxima da cidade e diz que precisam cancelar as competições. Com isso, ela manda que tirem Sofia de seu gabinete e diz aos policiais que será o exército que irá cuidar da segurança. Mais tarde, já na entrevista, a prefeita fala e responde sobre o tal tubarão no rio Sena,
mas não deixa claro se existe mesmo ou não, abafando completamente o terrível caso ocorrido. De uma lanchonete tomando café, a comandante Adil, Sofia e a equipe policial se queixam de tudo aquilo. No entanto, Adil com Sofia não querem desistir e então decidem que farão algo. Eles reúnem toda a equipe policial, incluindo a comandante, e falam o plano que têm. Depois que todos concordam, Sofia mostra o que devem fazer e Adil mostra mais dois colegas especialistas em explosivos. Em seguida, fala sobre como será a execução do plano. Eles começam a entrar em ação, com vários aparelhos, inclusive bombas que serão acionadas e que terão pouco tempo para deixar o local antes da explosão. Adil e Sofia pulam na água no lugar do incidente, pois ali é onde o ninho principal deve estar. Eles vão até o fundo e seguem por uma passagem estreita com um propagador de ondas sonoras que imitam o som de tubarões para mantê-los em um local. Enquanto isso, às margens do rio Sena, vários soldados do exército redirecionam algumas pessoas e outros patrulham nas águas, enquanto os nadadores da competição estão em posição para começarem. Várias pessoas estão ansiosas pelo início da competição, sem fazerem ideia do perigo que está sob elas. A prefeita chega ao local e continua afirmando para a imprensa que não há o que se preocupar sobre tubarões no Sena, que tudo está em total segurança. Adil e os outros chegam ao local especificado e pedem confirmação de posição da equipe acima no barco. Eles estão um pouco atrasados e pedem mais 2 minutos. Lá embaixo, o clima fica cada vez mais tenso e Adil decide iluminar tudo. É aí que, para total espanto de todos, veem não só um tubarão, mas sim centenas deles. Essa nova situação foge e muito do esperado por eles, mas não tem outra escolha a não ser continuar. Enquanto isso, a prefeita dá a largada na competição de triatlo, e centenas de nadadores pulam nas águas do rio sem saberem do imenso perigo que correm. Sofia se aproxima do centro do ninho e aciona o propagador sonoro enquanto a equipe em cima entra em ação. Eles vão abrir uma passagem lateral para que a equipe de Adil com Sofia possa fugir do ninho com tempo o suficiente, o que não daria se tentassem voltar por onde vieram e seriam mortos na explosão. No entanto, Sofia percebe que o tubarão-mãe não está no local. Um dos especialistas termina de instalar as bombas e é aí que as coisas começam a perder o rumo. Subitamente, ele é atacado e devorado por vários tubarões. O controle das bombas cai da mão do pobre homem e Sofia pede para o restante da equipe não fazer movimentos bruscos. Um dos oficiais, achando que eles não têm escapatória, decide acionar a bomba, mas também é morto por vários tubarões. Ficando agora somente Sofia e Adil. Sofia pega um propulsor e arrasta Adil o mais rápido que pode para se afastarem do local, quando então as bombas explodem, os lançando violentamente. Lá fora, os dois oficiais sentem a explosão e ficam angustiados esperando a equipe de mergulho aparecer. Um momento se passa e de repente Sofia emerge puxando Adil. Eles puxam Adil para o barco, mas Sofia por algum motivo decide voltar. Ela olha para a saída destruída quando de repente é surpreendida por Lilith, que ainda está viva e sai por entre os escombros. O animal a ignora e segue para outro lugar. Sofia volta desesperada, avisando para os outros que Lilith escapou. Quando de repente o enorme animal salta da água e com uma força bruta lança ao ar o barco com a equipe. Todos caem na água e logo o demônio tubarão furioso devora um outro membro da equipe com uma abocanhada só e em seguida parte brutalmente o outro ao meio. Nesse momento, Adil e Sofia conseguem chegar ao barco virado e subir nele, procurando o mínimo de segurança ao menos. Quando então eles veem o tubarão passar, indo para onde estão os nadadores, sendo atraída pelo barulho do bater de pernas e braços deles. A criatura arrasta consigo a rede guia da competição, fazendo assim sua localização ser notória. Com isso, Adil e Sofia decidem seguir o animal para de alguma forma avisar todos os nadadores sobre o terrível perigo. Lilith se aproxima por trás rapidamente e vai abocanhando um por um. Da margem, os juízes da competição veem o animal e sinalizam para todos. É aí que o desespero generalizado começa. Na margem, as pessoas ficam em choque vendo tal cena e a imprensa filma tudo enquanto Lilith vai se banqueteando com a comida fácil. O exército chega e começa a atirar onde imaginam que o tubarão está, enquanto a comandante ordena para cessarem fogo, pois há perigo de bombas no local. Adil e Sofia, ainda um pouco longe, também gritam para que parem de atirar, mas sem sucesso. O tubarão, com sua grande velocidade, vai conseguindo não ser acertado por muitas balas. Adil e Sofia são retirados da água quando, em meio a muitos tiros dos oficiais do exército, acertam num local onde ainda havia várias antigas bombas da Segunda Guerra Mundial colocadas ali pelos alemães. Inevitavelmente, uma delas explode e com isso gera uma reação em cadeia, explodindo as demais perto. Inúmeras explosões maciças acontecem rapidamente, destruindo pontes e gerando grande pressão na água. Isso, além de lançar tampas de bueiros para o alto, gera também uma enorme tromba d'água que vai arrastando todos e tudo à margem do rio, incluindo a prefeita e algumas outras autoridades locais. No entanto, o pior se mostra agora, pois todo o local adjacente foi parcialmente inundado devido à destruição da contenção do nível das águas. Isso piora ainda mais quando Sofia nota que o pesadelo com os tubarões não acabou, pois vê vários e vários tubarões que agora estão nadando por todos os lados.
enquanto a cidade está debaixo d'água agora poluída do rio Sena.